Meu Deus, olha meu cabelo. A raiz tá crescendo, agora tá arrepiando. Bom dia, com. Ah, tem jeito não, tá amarrado. Vitamina de abacate, gente. Ai, que delícia, quem gosta? Quem tá no outro, último dia de isolamento e amanhã tá liberada? Pra vida lá fora? Hein? Você e a Ana, né, amor? Olha aqui, fala pra todo mundo. Falou, oi? E como que você tá? Boa noite, não, bom dia. Você tá bem? Boa noite. Conta aqui pra todo mundo, você tá bem? Boa noite. Ah, de gracinha, mãe. Você tá bem, Maria? Conta, todo mundo quer saber. Sim? Elas estão bem, gente, graças a Deus. Só a tosse, né? Que persiste por um tempinho, mas estão bem melhor, graças a Deus. Eu tô meio rouca, a garganta arranhando ainda, sabe? Aí a partir de sábado, eu, Divaldo, as meninas, todo mundo aí pode sair ao mundo. Ai, que delícia, não vejo a hora. Saudade de andar pra lá com os outros, ir pra igreja. Vamos sair comprar frango. Sair comprar frango? Mas só saiu comprar frango Sair pro esses dias. parquinho. Você quer sair pro parquinho, né? Não que você saiu. O único dia que ela saiu de casa foi um dia que o Divaldo foi comprar um frango. Nós foi ali rapidinho, ela foi dentro do carro só pra dar uma volta. Ai, ai. Olha aqui o ser humano que era apaixonado por abacate, agora não tá querendo beber. Por quê, Maria? Ontem fiz com açúcar, não quis comer direito. Ficou pedindo, pedindo. No dia que a gente buscou no domingo, ela comeu um pouco. Daí ontem eu fiz, não quis. Aí agora eu falei que queria vitaminas, que queria. Peguei mais um pouco lá, pra não jogar fora. Hein? Por que que você tá bebendo aí bem devagarinho com essa cara? Você não gosta mais de abacate? Você não gosta mais, Maria? Tá igual a Ana? A Ana descobri domingo que ela não gosta mais, que enjoou de tanto que comeu abacate na vida. E você tá igual ela? O gato comeu tua língua? Então responde. Você não gosta mais? Não. Ixi, ferrou. Sua mãe, então, gosta. O pai gosta também, mas o João dá alergia nele, gente, com a sua ouvido, com as gargantas. A mãe gosta também, o Ronaldo. Só a Ana e a Maria mesmo tá de Quer gracinha. apertar, gente? Aperta. Aperta, gente. Ela tá mandando vocês apertar o pop que a amiga Ariane deu pra você, né, amor? Manda um beijo pra ela. Isso. Beijo. Um beijo. Perdeu uma bolinha ali, ó. Já são 11 e pouquinho, gente. Ó, minha cama tá ali, porque a Maria deita lá, levanta. Olha aqui onde tá deitado agora, o ser humano. Maria, que é isso, menino? Levanta esse chão. Aí eu organizei a casa e varri tudo, ó. Isso aqui é a coisinha que a Maria tá brincando aqui, com feijãozinho, ó, cru, aí caiu ali. Mas, ó, varri tudo a casa, organizei, a Ana me ajudou também. Agora ela tá ali lavando louça. Varri a área aqui, tudinho. Ontem choveu o dia todo, sabe? Praticamente. Deu lá, dei uma lavadinha aqui.
Mas já deu uma sujada de barro, ó, porque o povo vem de lá pra cá, né? Coloquei umas roupas minhas ali pra poder lavar, que a mãe lavou bastante ontem, antes de ontem dela. Aí a minha deu uma juntadinha de novo, porque eu tava esperando as dela secar, né? Ó, mas é nada fora do normal. Ficou um pouco lá, tem um pouco lavando, não é nada assim demais, não. É, deixa eu mostrar aqui. Tô fazendo o almoço já. A mãe colocou esse quiabo aqui, ó, no fogo. Aí aqui eu tô fritando frango passado no trigo, né? Vocês sabem que todo mundo aqui em casa ama, principalmente o Divaldo. A mãe gosta igual o Divaldo, gente, apaixonada. É, assim, todo mundo gosta, mas os dois, meu Deus, parece que é coisa do outro mundo isso aqui. Daí tem que usar no bastante óleo, né? De vez em quando a gente faz isso mesmo. Ficou uma delícia. Aí aqui tá cozinhando arroz. Opa, levando bastante água da tampa. Então, arroz, quiabo, frango frito. Eu já vou pôr o feijão pra ferver também. Né, dona Ana? Menina séria, é? Ontem, como tava chovendo, gente, eu nem saí pra tentar andar com o carro. E também o Divaldo deixou travado, sabe? Porque aquele carro ali tem um segredo pra... Eu também tô fazendo comida porque tá na hora do almoço. Mari, você pôs água, agora o feijão vai inchar. Depois você vai ter que jogar fora. Agora não vai prestar pra brincar mais outros dias. Você pôs água dentro? O carro tem um segredo, gente. Eu não consigo achar de jeito nenhum pra ninguém roubar, né? Aquele carro ali, se a pessoa não saber o segredo dele, só sai em cima do guincho. Não tem o que fazer pra ele pegar. Que pra quem é aqui do canal mais tempo, sabe que esse carro era do meu pai. E ele foi roubado uma vez. Foi milagre de Deus ter encontrado ele de volta, viu? Porque ele entalou na lama e os ladrões não conseguiu levar e abandonou ele. Levou o rádio e a bateria. Daí o restante deixou o carro lá intacto, graças a Deus. Então depois disso aí o pai pôs um segredo nele pra ninguém saber, né? E tava chovendo também, aí eu não fui aprender ontem. Mas hoje, depois que o marido da minha vizinha chegar, a gente vai dar uma saidinha que eu quero treinar nesse aqui, né, gente? E eu não quero parar, não quero desistir. Porque, é muito bom, né? E quando Deus abençoar, um dia mais pra frente, daí eu... faço uma carteira, gente, que não tá barato, mas isso aí é pro futuro, né? Eu creio que Deus proverá tudo, em nome de Jesus. Então, hoje, mais tarde, vamos ver se eu dou uma saidinha, porque no dela, assim, eu consegui bem, igual vocês viram no vídeo anterior, né? Fiquei muito feliz. Hã? Agora não vai não, né? Agora não. Aí, fiquei muito feliz, então, eu quero continuar. Porque, assim, eu jamais tenho coragem de pegar um carro sem saber bem, sabe, gente? Deus me livre. Quero aprender muito. Pra depois, quando precisar fazer as coisas, eu mesmo ir resolver. Ai, não vejo a hora disso acontecer, é tão bom. E quero agradecer o carinho e as palavras lindas que vocês deixaram pra mim lá no vídeo anterior, tá bom, gente? Olha, vocês fazem parte da minha vida, viu? Muito obrigado, gratidão a Deus e a cada um de vocês pela força, pelo carinho e por tudo que vocês torcem pela gente. Fico muito feliz. E aí, Maria, gostou da casa que a mãe fez pra você? Gostei, mas não dá pra entrar dentro, né? Ela disse que gostou, só não dá pra entrar dentro. Olha isso aí. Eu queria uma que entrasse dentro. Ah, mas essa tá bom assim, né, amor? Tá bom. Aí, ó, a casa dela que a mãe fez pra ela. Aqui, a comidinha. Peguei o martelo e fiz uma gambiarra, hein? Pra ela brincar. Comidinha tá ficando pronta já? Já. Oi, dona Maria. Uma bagunça de papelão.
Já abandonou tua casa, Maria? Hã? Você é dona de casa, hein? Vai queimar a comida aqui, você larga a comida e vai brincar? Tá nem ligando. Você tinha ido fazer o quê? Pegar uns palitinhos. Ah, você saiu procurar coisa pra sua casa? E balançar um pouquinho, minha fofinha? Fofinha, fofinha, fofinha. Ah, sujando tudo a bunda já de terra. Não sujo muito short não, Maria, que ele é clarinho. Sim, já sujei. É, só não suja mais, né? Já sujei, eu mordo essa bochecha dela, esse bracinho, essa barriguinha, eu mordo tudo. Pode? Olha o que eu fiz. Que legal, o que que é isso? Uma casinha. Você fez uma mini casinha? Aham. Uhum. Ixi, já desmanchou? Sim. Por quê? Vai construir em outro lugar, Mari? Não tá parando. Tem que enfiar bem na terra, daí para. Conseguiu? Você fez o quê? Uma casa. Usou todos os palitos? Então, ficou lindo, ó. Vamos ver o que a Ana tá fazendo. É do outro lado. A Ana tá brincando de casinha de verdade. É, né, Maria? Chegou na idade da Ana brincar de casinha de verdade. Ai, deixa eu tirar aqui o chinelo, porque esse barro... Nossa, sujei tudo meu pé. Olha ali. Meu Deus, o que que eu fiz, meu pai? Esse barro ali tá grudando tudo. Olha. Tá brincando de casinha de verdade? Maria tá brincando de casinha de mentirinha, você é de verdade já, né, filha? Ô, vida. E eu vou fazer umas coisas aqui também, gente. Vou dar uma varrida no chão, umas coisinhas aqui. O que o cachorro fez? É, o xodó derramou toda a água dele, né? Foi eu pra tirar os... Ah, é? Foi a Ana, Maria. Ela colocou outra daí. Não, usar outra todinha. Não vai brincar mais na terra, não? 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 Eu vou. Então vai. Depois, quando você não quiser mais, daí lava a mão. Ela não sabe onde ela fica, lá e aqui. Aí a casa, você já sabe como fica, né? Tem que ficar brigando pra ela lavar a mão. São 3h30 já, a Ana já terminou a cozinha lá, faz um tempão já, eu já varri o chão também, e já tomamos café da tarde. A Ana acho que vai comer ainda, ela acho que vai beber leite, comer bolachinha, que eu fiz vitamina de banana, aí eu e a Maria bebeu, a Ana não gosta. Mas já ela veio alguma coisinha lá pra ela também. Aí tô aqui agora assistindo alguns vídeos ali, ó, e a minha vizinha veio aqui agora há pouco, né, tava conversando ali rapidinho. Ela falou que depois vai lá me ensinar a dirigir, né? Aí mais tarde a gente vai lá, gente, um pouquinho. E seja o que Deus quiser, né? Tem fé que no nosso carro aqui eu vou conseguir também. A gente fica meio assim, né? Quando consegue pegar o jeito de um carro, fica meio com medo de pegar outro. Mas vai dar tudo certo. Aí aos poucos tudo vai se ajeitando. Amou seu sangue carmesim por você então.